A Polícia Militar prendeu um homem considerado como o chefe de uma organização criminosa que atuava na cidade, é o que diz a polícia, né? Ele foi preso no bairro São Francisco de Assis, em Manhuaçu. As informações sobre a localização do criminoso surgiram por meio da operação Passe Livre. Olha, isso tu tava com ele, Jarão? Esse tantão de dinheiro. É, o dinheiro... Aí a pessoa de casa, olha, Nicomés, não pode ter dinheiro. Não pode, todo mundo deveria ter dinheiro, né? Só pode, não, deve ter. É pra pagar as contas. É, mas tem que ter procedência, né? Ah... Onde é que você sacou esse dinheiro aí? Você pega o comprovante e mostra. Saquei no banco tal tantas horas. Ah, tá. Pra que é esse dinheiro? Ué, pra pagar minhas contas. Ah, então tá bom. Sem alteração, fico com Deus. Agora, esse dinheiro veio de onde? Não sei. A cegonha que jogou aqui. Aí dá problema. É, viva Simonésia.